dia. Faltou barulhinho, né? Um pouquinho de aveia com mamão. Bolo de mandioca com coco fresquinho. Ai, tremi agora. A aveia, muitos me perguntam. A questão da aveia se preocupar em ser sem glúten, ela se restringe aos celíacos. Porque aqueles que não são celíacos, mas evitam glúten pela sensibilidade e inflamatória que ela gera, assim como eu, o glúten que contém é apenas aquele pela contaminação na estocagem. Então ele é irrisório. De verdade, para a grande maioria, não pega absolutamente nada. Aos celíacos ou aqueles que realmente têm uma sensibilidade maior, ou os que têm doença autoimune que vão evitar glúten absolutamente para sempre, a Monama tem uma aveia sem glúten no Brasil. E já estava esquecendo de filmar, de tão da fome que eu estava assim que chegou, já comecei a devorar os meus 6 ovos inteiros matinais diários de rotina. Ao todo por dia, como 10 ovos inteiros. Sem mimimi, sem medinho, sem medindo o colesterol do ovo. Desde quando o colesterol faz mal à saúde? Colesterol é saúde, colesterol é vida. Exatamente o que você está ouvindo. Nenhum hormônio do seu corpo é produzido sexual sem a fonte do colesterol. Sem colesterol, você tem muito mais risco de vida e muito menos saúde do que se você tiver muito colesterol alto. Esse é um papo longo. E o chazinho de hortelã, ou é capim-cidreira, mas acho que é hortelã, tirado ali da hortinha, ali da varanda lá de casa. Bacana, né? Tudo natural. Comida saudável, comida de.